tilapinha aqui, pessoal. Tilápia. Vem. Um anzolzinho sem farpa. Vou mostrar pra vocês, ó. Como aqui eu comecei pescando sem o chicote, né? E agora eu tô com duas com chicote e uma sem, tá? Aí, ó, tá vendo? Chicotezinho, beleza? É, porque aqui tem muito tamba pequeno, cara. Então corta muito, corta muito. Vou mostrar pra vocês. Lá até, ó. Bonito, hein? Show, bora soltar que tem mais. Pescador hoje então? Thank you.
Cachara. Olha aí, pessoal. Sem fisga, tá vendo? Esse é o foco aqui que tá. Vendo? Um anzolzinho sem fisga. Beleza? O João lá engatou um lá. Aí, ó. Sai daqui pra vocês. Meninona. Linda, né? Linda picachara. Tem muita dessa aqui. Vamos soltar ela. Como assim? Fecha a pressão. Você acha que é aço? É tamba. Por que não usar igual o seu pra andar pra frente? Compara o tamanho. É? Compara. Agora é. Pesou? Nem correndo tá o bagulho? Tem um tambinho que deve ser pequenininho, cara. Ó, mais um dia. Ela cuidada. Hã? É, a tira? É ela. O que que tá acontecendo? Cara, ela escapa, filha. Escapa o anzol? Vai pra lá, dá uma toca. Ela entra lá e fora ali. Vai, ah, estoura é. Ali, ah, né? É, tem que ficar bem falando. Ela rala tudo. Na hora que ela entra, tá pegando que não tem certeza, não. Ela é assim. Não, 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 filho. Vai pra lá. Já dá seu tempo que ela pra entrar na toca. Pessoal, vai sair um dublê aqui, hein? Agora tá cutucando aqui, hein? Fundo, mano, não dá. Aquela partida, dá uma palada na cabeça da cara. A toca dela é aqui, ó. Nesse canto aqui, ó. Que da hora. Agora eu não vi o que é, mas parece ser um tamba e não é muito grande. Muita cabeçadinha. Mas parece ser um tamba. É um pacuzão, cara. Pacuzão bonito, hein? Brancão. Ah, tá solto. Parece que não é tira, não. Não? Ai, peguei. Vambora. Pacuzinho bem bonito, cara. Grandinho já. Ó. Oh, já saiu já. Sem força nenhuma. Também.
Fica quietinho. Eu vou te soltar, só vou te mostrar pro pessoal ali. Aí, ó. Olha que gordo. Ó, que bonito. Gordo e bonito, velho. Muito lindo. Esse peixe é muito lindo, cara. Ah, mano, de novo. Pacuzinho lindo, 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 lindo. Ó, bocunha. Bora. Ih, filho, deve ser... pacu. Viu o pacuzão que eu peguei? Viu o pacuzão que eu peguei? Ah, você tava brigando com a pira, eu acho. Acho que eu vi. Você viu? Eu vi. Grande, cara. Tem uns 20 quilos, eu acho. Tá vendo que o mesmo peixe lá que a gente pegou aquele... Você pegou aquele dia, né? Eu acho que eu peguei. Vê se as costas dele tá afundada. Vê se tem lombalgia. Lombalgia? Pintadinho. Filho da mãe. Ai, porra, bicho. É aquele, ele mesmo. Ó, tá colocando a pintinha dele. É verdade. Ih, tá mesmo, com as costas amassadas, né? Filho, aí tem... escoliose? Deve ser meu parente. Os 3 dias que eu tava aqui, ele saiu as 3 vezes. Olha! Eu peguei a primeira, depois... Sabe o que esse aqui parece? Que ele tá encurralado com uma linha. Parece. Acho que não. Ele não tem cicatriz. Ah, tem uma marquinha aqui sim, ó. Será que... Puta, ele engoliu, quer ver? Não engoliu nada. Ali, galera. Ó a pitadinha aqui, ó. Cacharinha, filhotinha. Olha a escoliose que ela tem aqui, ó. A corcunda, vamos soltar. Tá vindo muito fácil. Pô, a carpa tá turbinada também, porque tá pesada. Carpa? Pintado. Olha o dublê, hein? Thank you.
Da mãe. Ah, aquele porte mesmo. Ô merda. Não entrou. Fala aí, galera. Mais uma encaixarinha um pouquinho maior do que as outras. E a outra vara que foi pra água. Pegou? Pegou, hein? Vai pulando pro lado lá. É isso mesmo? Você tava filmando com os outros? É. Entrou pra debaixo da água. Quer que eu tiro você aí? Cortou. Essa linha desse molinete Joker aqui tá zoada, mano. Tá estourando. Vou mostrar pra vocês aqui ele. Olha aí, ó. Encaixarinha aqui do recanto. Beleza? Olha que linda. Vamos soltar. Eu não sei se você está aqui.
Tilápia. Tilápia? É. 8 quilos? Não, 2 mesmo. Bora, peixe. É, pessoal, larguinho aqui é frenético, viu? Muito peixe, muita ação, muito tamba, muita pincachara. Peixe de portes legais para brincar no web. É um também pequeno, 4, 5 quilos mais ou menos, mas briga muito. Briga demais. Demais, já tô com quanto? De hora que eu comecei, 5 minutos de briga. 5 minutinhos de briga. E o bicho não cansa. E a frição, ó, tá travada. Toma a linha. Muito forte. Vê se ele vem agora. Saiu de dentro do Passaguá. Saiu de dentro do Passaguá. Não, velho. Muita ação. Besteira. Não acabei não colocando todos os peixes. Porque muito também é pequeno também, então vou colocar só os um pouquinho maiores para ficar menos encher linguiça no vídeo, se é um vídeo de 2 horas também, né? É bom já. Seu 6 quilos. 6 quilos, 6, 7 quilos. Deixa eu virar ele, fica melhor.
Olha aí. Opa. Criancinha. Bora. Soltar ele. Esse aqui saiu bastante hoje. Eu, Michel, o João tiraram bastante desse aqui hoje. Beleza, pessoal? Pessoal, já deve ser umas 4 horas da tarde, mais ou menos. Hoje é um sábado, tá? Então hoje a gente vai ficando por aqui, beleza? Dúvidas sobre materiais, dúvidas sobre pesca de ultralight, vai ter o primeiro link aí na descrição. Só clicar nesse link, você vai ser redirecionado diretamente para o meu WhatsApp. Lá a gente troca uma ideia, conversa sobre o ultralight, quer saber mais sobre as varinhas, eu explico sobre as varinhas, quer saber sobre outros materiais como suporte, massa, só chama eu lá, beleza? Valeu, galera, a gente fica por aqui e até a próxima.